Como fez o governo do estado, a prefeitura de Teresina determinou o corte de ponto de professores grevistas que não comparecerem para trabalhar. As informações você acompanha agora com Natália Carvalho. O corte de ponto dos professores faltosos será aplicado também na rede municipal de ensino. O decreto assinado esta semana pelo prefeito Dr. Pessoa se alinha ao que já foi estabelecido também em decreto pela governadora do estado, Regina Souza, que obriga os professores da rede estadual a retornarem às salas de aula. A Secretaria de Educação do município ficará a cargo da reorganização do calendário escolar para garantir o cumprimento do ano letivo. Também poderá fazer contratações de professores substitutos para ficarem no lugar daqueles que se recusarem a retornar às salas de aula. Lembrando que os docentes iniciaram a greve ainda em abril e no mesmo mês o Tribunal de Justiça decretou a ilegalidade da greve, impulsionando o retorno desses docentes à sala de aula. Lembrando também que o professor que se recusar a retornar às aulas presenciais está sujeito ao pagamento de multa que pode chegar a até 20 mil reais. Publicado no Diário Oficial do município de Teresina, um decreto expedido pelo prefeito Dr. Pessoa que regulamenta esse novo calendário da educação do município. Esse decreto tem como objetivo justamente reorganizar o modo como as aulas vão ser iniciadas e garantir o direito à educação de todas as crianças. Entre as medidas que ficam autorizadas a ACEMEC providenciar para que esse calendário seja reestruturado, nós temos a contratação de professores substitutos, a lotação dos professores, essa modificação das lotações dos servidores, inclusive o corte do ponto dos professores que estão ilegalmente em greve desde o mês de abril. Nesse período nós temos duas decisões já judiciais que atestaram a ilegalidade dessa greve, a primeira culminando com um certo valor de multa, a segunda dobrando esse valor de multa. Então nós temos toda a firmeza em tomar essa decisão, pensando sempre no bem-estar das nossas crianças. Elas precisam ter o seu direito à educação respeitado e as aulas precisam voltar o quanto antes.